Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no dólar, último vídeo da semana para o nosso EAD Shake Trades, nosso EAD Shake o primeiro e maior EAD de mercado financeiro do Brasil, onde você acompanha comigo aqui todos os dias o mercado aqui na, na B3, os mini contratos futuros. Mini índice, mini dólar até meio-dia e você conta com mais de 100 vídeos aí para você estar tá estudando com estratégias, conceitos, comportamento, tudo que você precisa para se formar um trader. Tá? O trader é necessário um, uma formação, uma observação, entender como é que isso aqui vai funcionar. Não existe nenhuma fórmula específica para você virar. Existem várias estratégias e você vai ter que encaixar essas estratégias juntamente com conceitos e observação, e aí e esse negócio vai entrar e você vai compreender e aí você vai ter o resultado. Tá? Não existe um segredinho, não existe nada disso aí. Tá? Por quê? Porque envolve um risco e as pessoas vão ter que assimilar o risco. E a gente faz, lógico, com um, estratégias bem definidas e de gerenciamento, faz esse risco ser diluído. E aí você consegue deixar o, o trade fluir e, e esse ele flui com dando lucro ele flui te dando paciência para esperar o lucro chegar tá esse é o objetivo sempre da gente tá fazendo a, o, as, esses vídeos e mostrando para vocês que tem espaço para todo mundo aqui é, somos 3 milhões e quinhentos mil CPFs na bolsa hoje ao tá? ano passado éramos 2 milhões de CPF então aumentou bastante, cada vez aumentando mais. Tomara que as pessoas venham e venham com consciência para aprender e ir devagar, protegendo o capital. Que aí vocês vão sentir a maravilha que é viver isso aqui de forma prática, de forma funcional. Vocês vão ver na prática isso aí funcionando na vida de vocês. É necessário aprender primeiro e aí a coisa vai funcionar legal para vocês. Hoje aqui, vamos falar aqui do mini índice. Hoje no mini índice aqui, fizemos uma venda. É, a gente esperou aqui romper esse candle aqui, fez uma venda aqui com um alvo aqui, tá? O preço veio, bateu o nosso alvo, né? Bateu o nosso alvo e voltou trabalhando dentro desse range aqui. Então a gente trabalhou dentro desse range aqui, ó. Compra e venda, suporte, resistência, o preço só vinha aqui, dava parcial, voltava de novo, a estopava, entrava de novo, parcial deixa rolar rompeu o topo rompeu seguiu a tendência a gente vai até os nossos alvos a gente tinha um alvo aqui tava tá? até tirar esse alvo aqui ó. a gente tinha um alvo aqui foi lá buscou nosso alvo e foi de uma vez tá foi de uma vez no alvo aqui ele foi lá e buscou o alvo final e já deu alvo já deu todos os alvos já bateu um ponto de correção do movimento esse ponto aqui é um ponto de correção do movimento e o que a gente tem para amanhã para esse mercado para esse mercado amanhã é o seguinte o mercado está consolidado aqui a gente pode é, trabalhar entre esses ranges aqui tá? o mercado tra é, trabalhar dessa forma aqui ele precisa romper aqui tá para buscar esse ponto ou ele vai trabalhar dessa forma aqui rompendo tá buscando esse ponto tá se ele não sair dessa região vamos trabalhar aqui tá vamos trabalhar neste ponto aqui ó Nesses pontos aqui consolidado, tá? Então vamos ter trades aqui nessa região e esperar ele decidir o lado que ele, que ele vai buscar. Aqui é difícil para assim, ah, não é muito. No, nessa situação aqui não é muito interessante, não tá? iniciante, Por quê? porque ele até ele sair daqui, ele vai e volta na cara, volta de uma vez para outro lado e aí você sente dificuldade, tá? Então ele vem aqui, você vai ver um trade que ele pode parecer que ele vai descer, daqui a pouco ele já volta para cá, daqui a pouco ele volta com tudo para baixo. Aí quando você acha que ele vai subir, ele cai. Tá? Então ele fica trabalhando desse, dessa forma aqui. Tá? Então você tem que tomar cuidado aqui até ele romper essas linhas aqui. Ó. Botei o limite das linhas aqui para a gente tomar a decisão de tendência. Tá? Ele pode abrir gapado também? Vamos verificar se ele abre gapado aqui por algum motivo. Tá? Às vezes ele abre guepado aqui, testa, volta, volta a trabalhar aqui, trabalha nessa região tempo. Se ele passar abaixo aqui, a gente vem buscar aqui outro ponto aqui. Pode trabalhar assim ou romper linha de tendência e vem trabalhar o contrário, tá, pessoal? Vem trabalhar o contrário aqui. Se romper, seguimos com ele. O dólar aqui, pessoal, ele tá nesse canal de baixo aqui hoje ele abriu nessa região aqui ó nesse ponto aqui nesse ponto aqui aí ele veio testar o fundo tá deu um trade legal aqui inclusive deu esse trade legal e deu essa compra aqui né aí conseguimos pegar a, a venda essa compra aqui e encerrar a posição né? encerramos a posição o mercado rompeu linha de tendência, venda, tá? Demorou um pouco aqui, veio no 82, que era o nosso alvo, né? 82 aqui, ó, que era o nosso alvo, esse intermediário aqui. E depois rompeu toda a linha. tentava, tentando romper a linha de tendência aqui, né? Tava tentando romper aqui, aí ele faz o pullbackzinho na linha, tá? Testou o ponto aqui pra gente aqui. Aqui ele veio de uma vez, tá? Aí a gente teve esse trade aqui maravilhoso veio de uma vez aqui bateu o alvo tá e conforme a gente tava observando aqui se ele perdesse novamente o fundo ele ia voltar pro range e buscar o 46 ali o 40 acho que eu tava falando essa acho que era o 48 aqui ó, essa região aqui ó aí ele veio aqui buscou o 48 ah, e, é de, e é tipo assim, é demorado, tem que seguir a tendência, a gente tá numa tendência de baixa aqui. Só que ele é uma tendência de baixa, ele vem bem... Quer, a todo momento ele quer tirar você, se você ficar olhando qualquer padrãozinho de candle. Você tem que estar tá olhando a tendência e tem que estar tá olhando o, essas ondas aqui maiores aqui. Já dar um zoom negativo, prestar atenção nos pontos principais do mercado aí para estar tá entrando aí e fazendo operação. É, as pessoas se perdem muito nas tomadas de decisão. Decisão aqui, às vezes, o trade demora uma hora, uma hora e meia, 40 minutos, 50 minutos, 60 minutos para é, você pegar ele inteiro, desenvolver. E aí, você quer clicar em alguns segundos ali, resolver tudo. E você pega em fim de movimento. A maioria dos iniciantes tem medo, opera fim de movimento e acaba tendo prejuízo. Né? Tem que tomar muito cuidado com isso aí. Amanhã. A gente tem a seguinte situação aqui, tá? a gente tem um suporte aqui e eu marquei uma só uma, um ponto de, de, de gatilho aqui em cima, mas a gente tem situações aqui, tá? Situações de que a gente pode operar nessa região aqui ó, então o que pode acontecer aqui? O mercado pode trabalhar aqui, tá? Trabalhar aqui tá? e depois ficar lateralizando aqui, buscar uma alta. Tá? buscar uma alta aqui. Se ele não romper esse ponto aqui, ele não continua na alta, se ele não ele não continua na alta, se ele não romper esse ponto. E se ele voltar desse ponto aqui, a gente trabalha com pull nele aqui, tá? E aí ele fica nessa região. Passou, vamos buscar novamente o gatilho aqui, trabalhar buscando esse gatilho. Senão, a gente segue a sequência aqui dele desse rompimento trabalhando aqui e às vezes ficando aqui nessa região tenho é, se ele romper esse fundo aqui tem uma possibilidade de primeiro alvo aqui nessa região aqui tá vou observar a primeiro alvo aqui podendo ele continuar aqui e a gente seguindo com ele tá então vou, vou observar bem essa situação se ele vai fazer um movimento de fraqueza aqui e e voltar né? Se ele faz esse movimento de fraqueza e, e volta, tá? esse movimento de fraqueza aqui, ou se ele rompe e segue a sequência na tendência, tá? se ele seguir a sequência na tendência, a gente dá a sequência do movimento e vamos com ele. tá Muito importante entender que aqui, nesse ponto aqui, ele, ele trabalha, legal aqui, ó, trabalhando aqui, não ultrapassando aqui ultrapassando esse ponto aqui a gente tem um trade interessante aqui ó tá pra gente fazer aqui ó tá então tem um trade interessante para gente trabalhar aqui nessa região aqui então é, podemos observar isso aí né primeiro situação parcial aqui trabalhar aqui nessa região se não perdeu aqui topamos e vamos com ele aqui tá? e continuamos esse canal aí de baixo é isso aí pessoal isso aí que a gente vai ter para para sexta-feira. Vamos observar isso com muito cuidado para não estragar a semana, não estragar o dia. Cuide do seu capital, que é muito importante. Mais uma vez, sempre gosto de parabenizar e lembrar meus os meus traders que vocês são, são muito bons por estar se dedicando, por estar estudando. Vocês têm já vários traders black, né? Circle black que eu vou presentear a vocês. Todos meus trades que já fazem mais de mil reais por dia, tá? E até o final desse desse todo mês, eu vou pegar um dia da minha conta que eu operar. A gente vai escolher aleatório o dia aí. Eu vou sortear minha conta para galera do EAD, tá? Para quem está no EAD, eu boto os membros também, tá? Eu vou sortear para quem tá junto aí um dia da minha conta, tá? Que a gente faz geralmente entre 5 a 20 mil reais no dia, nas continhas aí, então o dia que a gente escolhe um dia aí, aí a gente sorteia para quem, quem tiver no IAD. Um, um para cima, um excelente final de semana para vocês, estudem, descansem, se preparem para a próxima semana, e todo dia, é uma rotina, que a gente faz todo dia estudo, todo dia olhando gráfico, Todo dia fazendo nosso dinheiro e que ganhar dinheiro se torne uma rotina na vida de vocês. Tamo junto, pessoal. Abraço e até a próxima. Valeu, pessoal. Abraço.